Abraço. Estamos de volta com Acontece Regional, agora 7h52. E foi encerrada a licitação para a ampliação do Centro Empresarial do Parque Tecnológico de São José dos Campos. Sobre esse assunto eu converso com o secretário de Desenvolvimento Econômico e Ciência e Tecnologia da cidade, José de Melo Correia. Muito bom dia, secretário. Bom dia, obrigada bom dia, pela presença. Natália, obrigado. Bom, essa licitação que foi aberta, já encerrada, é para a realização de uma segunda etapa desse Centro Empresarial. Do que se trata esse espaço? Bom, o Centro Empresarial 1 que nós formamos agora esse ano contém 27 empresas de tecnologia. Nós queremos convidar mais empresas de tecnologia, portanto, abrir um espaço para muito mais empresas. E essa edital de convite de preços, ele foi feito agora até sexta-feira e será para o projeto executivo, projeto hidráulico, elétrico, né? Para que a gente possa fazer a obra. Esse espaço que já existe no Polo Tecnológico de São José tem 27 empresas. Isso. Quantas novas empresas devem ser abrigadas no Parque Tecnológico? Então, como a área será terá uma laje, né? Então nós temos ideia de dobrar praticamente o número de empresas. Então, se hoje são 27 no Centro Empresarial 1, nós queremos chegar até 50 empresas de tecnologia agora no Centro Empresarial 2, gerando muitos empregos, né? Exatamente sobre isso que eu ia falar. Isso deve gerar empregos diretos e indiretos também para a cidade? Sem dúvida. A gente avalia que essa criação de 50 novas empresas de tecnologia ou novas empresas ou empresas que virão para São José, gerarão aproximadamente 400 empregos de alto nível, né? Engenheiros, técnicos, administradores, para administrar justamente a tecnologia das empresas. E já foi feito um contato com essas possíveis empresas que virão a São José? Natália, muitas empresas já estavam no edital do primeiro centro. Então, nós temos uma fila grande de empresas que querem entrar, mas outras aparecerão. Você sabe, para participar desse espaço, as empresas têm que ter uma base tecnológica, uma patente, ou ter, então, por exemplo, técnicos, engenheiros trabalhando. Quer dizer, ela tem que estar ligada à tecnologia. Esse projeto, ele deve ficar pronto em quanto tempo? Então, o projeto, esse edital, que chama o projeto executivo, que é o desenho, né, de todo o ambiente, deverá ser entregue até dia 8 de dezembro. Então, uma são nova, 90 dias. E aí, nova licitação vai ser aberta depois. Isso, e é sim uma nova chamada de preço na modalidade de licitação, será chamada para a construção, que deverá durar aí por volta de uns 8 meses. A gente espera que no primeiro semestre ou entrando no segundo semestre de 2012, nós já teremos mais esse espaço para 50 novas empresas em São José. Telefone para mais informações, telefone de contato? Podem ligar para a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que trabalha junto com o Parque Tecnológico, no 3947-8485. Secretário, muito obrigada pela presença e parabéns pela segunda fase do Centro Empresarial. Obrigado, parabéns a São José. Muito obrigada. A gente volta com você, Márcio. Agora são 7 horas e 55 minutos. Em setembro, faz um ano que a Igreja do Rosário, em Taubaté, está interditada pela Defesa Civil. A medida foi necessária devido a problemas estruturais. Ela foi construída no século XIX em Taipa e existe o risco de desabamento por causa da falta de manutenção. Mesmo depois de 11 meses fechada, nenhuma obra foi feita no local. Agora a Diocese de Taubaté espera contar com o apoio da iniciativa privada para reformar a igreja. Mas o início dos trabalhos ainda não tem data prevista. Um templo de fé para muitos católicos taubatianos, mas que permanece há quase um ano sem celebração de missas. A interdição foi feita pela Defesa Civil. A Diocese aí, ela prevendo que havia um risco, ela solicitou a Defesa Civil. E daí nós comparecemos aqui com o técnico, o engenheiro responsável que trabalha conosco, e foi verificado o risco iminente que a própria igreja oferecia em razão da sua estrutura. No interior da igreja, construída no século XIX, o sistema rudimentar de construção, por meio de taipa, se mostra cada vez mais frágil com a ação do tempo, do chão ao topo da estrutura. Tanto na parte de telhado como na parte de parede. Bastante rachadura, umidade e algumas folhas do forro soltas, então trazia um risco iminente para a sociedade que aqui frequentasse. Para evitar que a história do templo se perca, a Diocese de Taubaté realizou uma parceria com duas empresas especializadas para a elaboração de um laudo que aponte as medidas emergenciais necessárias à preservação do prédio tombado pela Prefeitura há 16 anos. Nós buscamos também laudos
com empresas especializadas que possam nos garantir que qualquer medida, ainda que emergenciais, sejam feitas de maneira responsáveis e comprometidas. Um laudo você não se obtém de um dia para o outro. Então, existe, eles estão fazendo análise nas infiltrações, na parede, na própria taipa. O próximo passo será a viabilização dos projetos para o restauro da igreja. O investimento previsto é de R$ 600 mil. A data das futuras obras, assim como o valor delas, ainda não foram definidos. Nós já ingressamos em maio de 2011, junto ao PROAC, da Secretaria da Cultura, com um processo, né, que a gente chama de processo, onde contempla o estudo feito em cima da Igreja do Rosário. Dessa maneira, nós buscarmos apoio nas empresas, onde elas terão o incentivo fiscal por meio do ICMS. 7h57, hoje não tem expediente no posto de atendimento ao trabalhador de Jacareí. A medida é necessária para a atualização do sistema operacional. O atendimento será retomado nesta terça-feira, a partir das 8 horas da manhã. O pátio de Jacareí está fechado hoje, mas os demais funcionam normalmente. Veja as vagas nas unidades de Pindamonhangaba, Taubaté e Caraguatatuba. Em Pindamonhangaba, vagas para carpinteiro, costureira, ferramenteiro, mecânico e professor de inglês. O PAT fica na Avenida Albuquerque Lins, 138, no bairro São Benedito. Em Taubaté, as oportunidades são para chefe de cozinha, eletricista, garçonete, representante comercial e técnico eletrônico. O PAT fica no prédio da CTI. Em Caraguatatuba, há vagas para auxiliar de serviços gerais, assistente social, cuidador, educador e psicólogo. O PAT fica na rua Taubaté 520, no bairro Sumaré. E o Acontece Regional fica por aqui. Você participa com sugestões de matérias no nosso site, também pelo Ligue Band 9711 1313 ou então via Torpedo. Mande sua mensagem começando com as letras BV para o número 72250. Ótima segunda-feira e até amanhã. Ao meio-dia e meia tem jogo aberto, logo em seguida o Band Cidade, primeira edição. Amanhã bem cedo tem mais um Acontece Regional, às 7h30 da manhã. Tenham todos uma semana de muito trabalho e com muita saúde. A gente se vê amanhã. Tchau, tchau. Hoje, ao meio-dia e meia, Jogo Aberto Regional. Assista agora Band Kids e, em seguida, Quase Anjos.